Olá, estudantes do sexto ano, aqui é o professor Fabiano e nesse vídeo nós vamos falar um pouquinho sobre a formação do nosso planeta Terra. Se vocês perceberem, algumas aulas nós já estamos falando do nosso planeta, da biosfera, com aquelas regiões que a gente aprendeu juntos, da litosfera, das rochas e do solo, da atmosfera, do ar que nós respiramos e da hidrosfera, da água que nós utilizamos no nosso cotidiano. Nós já conversamos um pouquinho sobre as características da Terra primitiva, como ela era e como ela foi se modificando até chegar no que nós temos atualmente. Então, antes de começar a nossa aula, você pegou o seu material? Pega o seu caderno, pega o seu penal e faça as anotações de tudo aquilo que você julgar importante, que você julgar necessário. E depois, mostre para o seu professor, mostre para a sua professora de ciências. Mas, Fabiano, como que eu vou mostrar para eles? Através dos encontros, dos meets que vocês estão tendo. Então, vamos começar? Eu apresento para vocês o objetivo da nossa aula. Percebam que cada aula, cada assunto que nós aprendemos tem um porquê, uma razão da gente aprender. Então vamos perceber aqui que o objetivo da nossa aula é perceber que a Terra está em constante processo de transformação desde a sua formação. E nós já estamos falando desse assunto há um bom tempo, das transformações rápidas, bruscas que acontecem no nosso planeta e aquelas transformações mais lentas, mais demoradas. Algumas nós percebemos e outras nós não percebemos. Então, vamos observar essa imagem? Olha que imagem bonita! O que será que você consegue observar? Me ajuda? A gente percebe o quê? Rochas. Então, faz parte da litosfera. A gente já aprendeu. Percebo que tem meio uma névoa. Pode ter vapor de água. Então a gente está falando da nossa atmosfera. E percebam um pedaço, né, um corpo d'água. Não sabemos se é um rio, se é um lago ou se é um oceano, porque a imagem só retrata um pedaço. Mas é água, está no estado líquido. Então estamos falando da hidrosfera. Agora eu lanço um questionamento para vocês: qual é a relação entre a temperatura da superfície da Terra e a formação dos oceanos? Então percebam que atualmente nós já temos os nossos oceanos formados. Então a gente tem que se remeter, relembrar das características da Terra primitiva. Como ela era? Como era a temperatura naquele momento? Como a água se apresentava e como tem essa relação entre a temperatura da superfície do nosso planeta com a formação dos oceanos? Eu vou dar um tempinho para vocês e eu já retorno. E aí, você relembrou como era a Terra primitiva? Não? Teve que voltar no caderno para aquelas anotações que você fez? Se você fez as anotações, perceba como é importante tudo que você julga mais importante, que é pertinente, conceitos, algumas palavras, fazer as anotações no seu caderno. Por quando você tem uma dificuldade, uma dúvida, você volta umas páginas, ó, naquela aula. O professor Fabiano explicou as características da Terra primitiva. Então, como era a temperatura do nosso planeta há bilhões e bilhões de anos atrás, quando ele foi originado? Nosso planeta era muito quente. Lembra? De uma grande explosão de uma estrela formou todo o nosso sistema solar, incluindo o nosso planeta. Ele foi resfriando de fora para dentro. E nós temos um material pastoso, muito quente no interior do nosso planeta. Nosso planeta tinha muitos vulcões entrando em erupção e liberando esse material. Ou seja, era um planeta muito quente no seu início. Então eu não poderia encontrar água no estado líquido.
e sim no estado de vapor. Lembrando que a gente estudou, a gente aprendeu um pouquinho sobre as teorias da água no nosso planeta, que estava sendo liberado, estava na atmosfera em estado de vapor, mas também poderia ter chego num meteorito contendo cristais de gelo. O que que acontece? Conforme essa água ia em estado de vapor, lentamente o nosso planeta foi o quê? Resfriando. Se essa superfície foi resfriando, ela ficou o quê? Sólida, dura. E essa água pôde, pela mudança de temperatura, porque a água numa temperatura ela passa para o estado de vapor, no estado gasoso, né, a 100 graus Celsius, a nível do mar. Então, conforme o planeta foi resfriando, essa água no estado gasoso passa para o estado líquido, cai em forma de chuva e vai se acumulando nessa superfície agora sólida e formou os primeiros oceanos. Então, essa é a relação da temperatura com a formação dos oceanos. Como era muito quente, eu não poderia encontrar água no estado líquido. Conforme o planeta lentamente resfriou, essa água passa do estado gasoso de vapor para o estado líquido e se acumula. Bom, então a gente vai relembrar algumas coisas que a gente já viu sobre a nossa Terra, sobre o nosso planeta, e ver coisas novas. A atmosfera e a superfície terrestre caracterizavam-se pela ausência de algumas coisas, ou seja, quando o nosso planeta se formou há bilhões e bilhões de anos atrás, algumas coisas não existiam, como existem atualmente. Uma delas é a camada de ozônio. Não existia. É uma camada que protege o nosso planeta contra os raios ultravioleta do tipo A e do tipo B e também, né, do acesso aos meteoritos de corpos estranhos que vêm até o nosso planeta. Então, nos protege de raios ultravioleta e descargas elétricas. Se atualmente nos protege, há bilhões e bilhões de anos atrás que não existia essa camada, o que que acontecia? Constantemente, olhem essa imagem que eu trago para vocês, é uma representação de como era o planeta. Então, constantemente teríamos descargas elétricas, muitos raios, muitos relâmpagos, muitos trovões e uma grande incidência. Chegava até a superfície, vindo do Sol, raios ultravioleta. Também não existia o quê? Um gás muito importante para os seres vivos, o oxigênio. Então, o oxigênio era ausente ou bastante escasso, uma vez que sua presença causaria o quê? A oxidação e a destruição dos primeiros compostos orgânicos. Então, se a gente também percebe nesta imagem, nessa representação desses vulcões entrando em erupção, muito quente, a ausência de uma atmosfera como nós temos atualmente, né, muitas descargas elétricas, incidências de raio ultravioleta, não apresentava um gás, o oxigênio, que faz parte da nossa atmosfera atualmente. Então, se não tinha oxigênio, não existia vida na origem do nosso planeta. Então, já vai para o nosso primeiro quiz. Vamos ver se você está entendendo do assunto que a gente está falando. Pergunta número 1. Qual das substâncias abaixo não fazia parte da composição da atmosfera primitiva? Alternativa A, dióxido de carbono. Letra B, nitrogênio. Letra C, vapor de água. Ou letra D, oxigênio. Eu vou dar um tempinho para vocês e eu já retorno. Voltamos para ver a resposta certa desse quiz. Então, o que eu perguntei para vocês? Vamos dar uma olhadinha na tela? Qual das substâncias abaixo não fazia parte da composição da atmosfera primitiva? Então, eu estou falando do nosso planeta há bilhões e bilhões de anos atrás. O que era ausente não se encontrava? A alternativa correta,
né? Não existia oxigênio. Ficou bem claro. Na origem, no início do nosso planeta, quando ele foi formado, aquelas condições adversas que não eram propícias à vida. O quê? A ausência do oxigênio, muito calor, né? Não ter a atmosfera, né? A camada de ozônio nos protegendo. Se a gente perceber, tanto o dióxido de carbono, quanto o nitrogênio e quanto o vapor de água estavam presentes na atmosfera primitiva do nosso planeta, porque estudos nos mostram que esses elementos, essas substâncias, saíam das erupções vulcânicas. Vamos adiante? Bom, ainda falando das características do nosso planeta. Então, a temperatura do planeta foi o quê? Diminuindo lentamente. Não foi do dia para a noite, não foi de uma semana para outra, não foi de um ano para o outro. Levou milhares e milhares de anos para o nosso planeta, que tinha as condições adversas, muito difíceis para se viver, ele foi o quê? Acalmando, e as condições foram ficando mais propícias à vida. Então, essa temperatura diminuiu o suficiente para quê? Que a água pudesse permanecer no estado líquido e se acumular, formando os oceanos primitivos. Tem a ver com aquela pergunta inicial que eu fiz para vocês. Isso mesmo. Então, nós estamos falando das mudanças de estado físico da água. Lembram? No dia a dia, você percebe os três estados físicos da água? Sólido, aquele gelo que a gente coloca no suco para deixar bem geladinho no dia de calor. A água líquida que nós usamos no nosso cotidiano para lavar a louça, as mãos, a roupa, tomar banho. E no estado de vapor, né, no estado gasoso, quando a gente ferve a água para fazer um chá, para fazer um café, você percebe aquela fumacinha saindo da sua chaleira? Então, é a água que está passando do estado líquido para o estado do vapor. Então, isso aconteceu também no nosso planeta. Nós tínhamos vapor de água, é um estado físico da água. Como o calor, né, do planeta era muito grande, altas temperaturas, esse vapor nunca chegou para o estado líquido. Lentamente, as condições do planeta foi mudando, essas modificações, e ele foi esfriando, a temperatura foi diminuindo, até que chegou no momento que essa água passa do estado gasoso, do estado de vapor, para o estado líquido. Cai em forma de chuva, precipita e originou os primeiros oceanos. Poças muito pequenas, né, corpos de água muito pequeno, e foram aumentando de tamanho até chegar nos oceanos que nós conhecemos hoje em dia. Foi provavelmente nessas regiões mais baixas, onde a água em estado líquido se acumulou, que surgiram os primeiros seres vivos. Vocês estão percebendo que em algumas aulas a gente fala em teorias? Então percebo que nós estamos falando de alguns assuntos que a gente não tem uma total confirmação. Nós não temos registros. Não tinha ninguém, não tinha uma fotografia, uma gravação, não existem registros. A partir de evidências indiretas de condições que nós estudamos atualmente, nós percebemos como era o nosso planeta há bilhões de anos atrás. E a mesma coisa serve para o surgimento dos primeiros seres vivos. Nós temos estudos que diz como poderia ser. Então, são teorias. Então, eu trago novamente para vocês uma imagem, aquela lá do nosso início da pergunta, porque tem um corpo d'água ali. Então, muito provavelmente, os estudos dizem isso, que a vida surgiu aonde? Nos primeiros oceanos. Então, estima-se que a vida na Terra originou-se há cerca de 3,5 bilhões de anos, com estruturas que apresentavam características típicas de seres vivos. Então percebam que o nosso planeta é mais antigo do que 3,5 bilhões de anos. Ou seja, levou muitos anos, milhões de anos, para que aquelas condições adversas, muito quente, sem oxigênio, sem uma camada de ozônio. Então, que esse planeta se acalmasse, nós encontrássemos a água no estado líquido para que a vida se originasse.
Então, novamente, eu trago aqui essa imagem mostrando o corpo d'água, aonde é o início da vida no nosso planeta. Em um primeiro momento, então, surgiram seres muito primitivos, muito simples, se comparado com os seres atuais, tais como bactérias, algas e micro-organismos. Aqui eu trago duas imagens de seres que nós encontramos na atualidade. Não são os mesmos lá na Terra Primitiva. Então, são muito parecidos os primeiros seres vivos com as bactérias que nós temos atualmente, que são seres muito pequenos. Eu não consigo ver a olho nu. Eu preciso de um instrumento para observá-los. Se chama microscópio. Tem bactérias boas que causam o bem, benefícios para a nossa vida e para a nossa saúde. E tem bactérias ruins, maléficas, que causam doenças. E outros seres também que nós encontramos que são muito assemelhados, né, muito parecidos com os primitivos, que são as algas que nós encontramos na atualidade. Alguns estudos, então percebam, a gente está falando de estudos. Cientistas ficam pesquisando, coletando informações e fazendo seus registros. Indicam que a vida surgiu de transformações de materiais presentes nos oceanos primitivos. Então os estudos dizem mais ou menos assim, que o nosso planeta tinha alguns elementos. Quando o vulcão entrava em erupção, ele liberava certos elementos. E essas substâncias, entrando em contato lá nesse oceano primitivo, com o passar do tempo, originou os primeiros seres. Mas isso é assunto para uma outra aula. Então, vamos pensar um pouquinho? Olha lá o nosso planeta. Aqui, ele passou por muitas transformações. A imagem é muito parecida com o que nós temos atualmente. E olha lá o ponto de interrogação. Significa que eu vou fazer uma pergunta e nós vamos discutir juntos sobre a resposta. Na história da Terra, ocorreram diversas transformações até que ela chegasse ao seu estado atual. Lembra que nós falamos das modificações do nosso planeta? Algumas lentas e outras rápidas? Ótimo. Isso vai ser importante para a gente responder. O planeta continua se modificando ou está estável? Ou seja, ele parou, chegou num equilíbrio. Há alguma evidência disso? Vou dar um tempinho para vocês pensarem e eu já retorno. Voltamos! Pensou bastante? Chamou alguém para te ajudar? Chamou o irmãozão, chamou a irmãzona, chamou todo mundo da família e começou a perguntar da Terra Primitiva? É isso mesmo! Chama todo mundo para participar da aula de ciência. Então vamos relembrar? Nós falamos, então, que o nosso planeta sofreu e sofre transformações. Ok, isso ficou bem claro. Algumas lentas, outras mais rápidas. O nosso planeta, então eu estou perguntando aqui, ele continua se modificando ou ele está estável? O que você acha? Perceba, se você for na janela da sua casa, fique alguns minutinhos olhando pela janela. Será que ocorrem transformações no ar, na água, no solo, nos vegetais, nas plantas que estão no seu quintal? Boa pergunta, né? Existem evidências para isso? Então, se eu contar para vocês que o nosso planeta continua se modificando e ele vai modificar por muito tempo, então, desde a sua origem até atualmente, ele sofreu muitas mudanças, algumas muito drásticas e a gente percebeu ao longo da história, outras mais lentas. Mas sempre vai ocorrer modificações no nosso planeta. E as evidências eu vou mostrar para vocês, são algumas situações do cotidiano. Então percebam esta primeira animação que eu trago para vocês. Nessa animação,
é o nosso planeta há bilhões e bilhões de anos atrás. Será que essa imagem, embora seja uma representação, é uma ideia de como era nosso planeta, é muito parecido com o nosso planeta atual? Bem diferente, né? Então, temos vulcões que ainda entram em erupção? Com certeza, mas a quantidade de vulcões diminuiu, muitos ficaram inativos. Eles não liberam mais aquele material quente e pastoso chamado magma, que na superfície nós chamamos de... Isso mesmo, lava. Pergunta, tem bastante chuva, raio, trovão, raios ultravioleta? Com certeza, atualmente ainda nós recebemos todo esse material, né, vindo do Sol. Porém, nós temos uma camada, a camada de ozônio, que nos protege. E muito desse material, desses raios, retornam para o universo. Se a gente perceber, corpos, meteoritos ainda caem no nosso planeta? Caem, porém, numa menor quantidade. Então, esse é o planeta na sua origem, com aquelas condições adversas, sem oxigênio, sem vida. Mas vamos mudar para uma imagem mais atual? Olha aqui. Será que na cidade de vocês, no município de vocês, existe uma paisagem tão bonita quanto essa? Um parque para passear com a família, aproveitar, lazer, brincar? Muito provavelmente sim. Então aqui é algo atual. Tem modificações, transformações no nosso planeta? Com certeza! Se nós percebermos, nós temos muitas rochas, litosfera. Com a ação do vento, da chuva e do frio, essas rochas podem se quebrar, se fragmentar e formar o solo. Percebam que elas têm formatos e demora, né? É bem lentamente, mas nós temos uma modificação do relevo, por exemplo. Percebam a ação do ser humano. Aqui ele construiu uma ponte, né? Ele fez uma calçada, ele pode ter feito um estacionamento para as pessoas colocarem seus carros e curtirem esse local. Então, é uma modificação que nós fizemos também. E essa água caindo, olha que lindo, que tranquilizante observar essa vista, escutar o barulhinho dessa água caindo, dessa cachoeira. A água também passa por transformações, por mudanças. Aqui ela está no estado líquido. Mas pode ser que num calor muito forte, né, num verão, por exemplo, alguma parte, né, alguma parcela dessa água retorne para a atmosfera em formato de vapor. Então perceba que na atualidade temos modificações, sim, lentas, quando são ações da natureza, ou outras mais rápidas, quando a gente é o ser humano. Vamos para o nosso segundo e último quiz da aula? Assinale a alternativa incorreta em relação ao planeta Terra. Atenção, incorreta. Alternativa A. A Terra se formou muito antes do Sol e dos demais planetas do Sistema Solar. Alternativa B. A superfície da Terra primitiva era bastante quente e apresentava muitos vulcões ativos. Alternativa C. A crosta terrestre se formou com o resfriamento da superfície da Terra primitiva. Ou alternativa D. O desenvolvimento de oceanos foi fundamental para o surgimento e a manutenção da vida da Terra. Leia com atenção e eu já retorno com a resposta correta. Retornamos no nosso quiz. E acharam a alternativa incorreta? É a letra A. A Terra se formou muito antes do Sol e dos demais planetas do Sistema Solar? Não, gente. Quando aquela estrela explodiu e todo o material se espalhou e esse material foi se reorganizando para formar o nosso Sistema Solar, o Sol e os planetas se formaram ao mesmo tempo. Então a Terra não veio antes dos demais, por isso ela está incorreta.
o que nós vimos na nossa aula? As características da Terra Primitiva, então nós relembramos algumas características e falamos de outras relacionadas ao surgimento da vida. E a origem da vida nos oceanos primitivos, que essa água agora no estado líquido pôde, né, se acumular na superfície resfriada do nosso planeta, e os estudos mostram que essa vida surgiu nesses locais. Nesse vídeo, nós falamos sobre a formação da Terra. Espero que vocês tenham gostado e até breve!